Olá, gente, está aqui hoje, conforme mensualmente em idade. Eu tenho 8, confirmado. Estamos aqui e eu comecei a jogar sobre jogo. Muito suaves. Aqui. Ai, eu acho que eu vou deixar isso aqui não. Como tinha saído. Ai, eu tenho que explodir. Sai daqui, seu polícia. Sai daqui. Sai daqui. Sai daqui, seu polícia. Sai daqui, seu polícia. Ah, não! Sai daqui. Eu tô gravando caso não quero abandonar meu canal, né? Eu não quero abandonar meu canal. É por isso que eu não instalei esse jogo pra eu enviar pro YouTube pra não abandonar meu canal, que eu deixei meu canal. Aí eu fiquei só com o canal do meu celular. Depois eu instalar esse jogo. Sobe. Ai. Sai daqui, seu policial. Ai, de novo. Sai daqui, seu policial. Ai, sumindo esse policial. Eu tenho que escolher no final os itens que eu vou ter. Ele vai parecer quase da Goia. Não é rápido? Olha, eu ganhei uma estrelinha. Ui. Eu ganhei. Esse foi quase.
Ah, gente. Nossa. Bom, gente. Ai, não é tão engraçado, gente, né? Ai, vou ter que pausar. Retornar. Sai daqui, seu policial, sai daqui. Sai daqui. Ai, esse foi o vídeo, gente, tchau.